ligado? Tô começando aqui mais um videozão. Agora vai começar a viajada. Beleza? Saindo carregado aqui, ó, dando procedimento na viagem. Londrina é o palco, indicado ali pro lado do Curitiba, tá bom? Acompanha a viajada aí. Já, ó, deixa o like, se inscreva no canal. Acompanha mais nessa jornada aí, tá? Beleza? De volta às estradas, rapaziada, vamos que vamos. Aí o pauzão carregadinho. Hey pretty baby, am I in your way? Cause you walked out so fast yesterday. No, I don't think you're here to stay. Foi soldado errado, esse é volante. Tá seta pra cima e o limpador pra baixo. Tá meio estranho pra olhar aí. Eu tô com um problema também com a instalação, aí eu parei ali pra mexer. Olha o outro pau aí. Rapaziada, eu confesso aí pra vocês que eu tô um pouco ressabiado. E a gente, primeira viagem longe aí com o meu caminhão. Rodei bastante aí a região, né? Carregado de cimento ali no peso do quarto eixo. Então hoje eu tô aí um pouco mais pesado, dando um procedimento na viajada aí, tá? Agora vamos fazer umas viagens da hora. Eu quero ver se eu coloco um volante legal aqui. Deus abençoar aí, dê tudo certo nas viagens. Aí a gente pode estar fazendo mais compromisso aí com a oficina e tal. Enquanto o caminhão tá parado, o YouTube não colaborando, então não tem como fazer muito compromisso aí para deixar o caminhão top. Quero pôr as rodas de alumínio. Quero colocar a roda disco. Tem muita coisa aí que eu tenho que fazer ainda. Quero dar mais uma atenção no meu caminhão lá, que eu, agora esse aqui do Matheus já tá rodando, né? Então já posso tá dando uma atenção mais no outro lá. Eu trabalhando com esse aqui, aí chegando em casa ali um fim de semana, ou vamos ver como é que vai ser as viagens aqui, né? Aí eu posso estar dando uma atenção pro outro caminhão também. Beleza, rapaziada? Vamos que vamos aí. Quero estar pedindo a colaboração de vocês para estar compartilhando os vídeos, para estar ajudando a chegar numa meta legal. Eu confesso aí que eu falei bastante com vocês, porque eu tive um problema em casa, todo mundo sabe, quem acompanha, mas agora estamos firmes aí, beleza, rapaziada? Vamos que vamos, segue com nós aí nessa viajada. Quero ver se eu ligo o xenon nele, pelo menos nos milha. Tem bastante coisinha pra fazer, mas eu trabalhando, né, dá pra inventar. A Luana, minha mulher, que sempre tá do meu lado, aí apoia em tudo que eu faço, sempre tá do meu lado aí, beleza? Vocês são muito top, vocês que me assistem também,
tá ruim, tá bom, vocês estão aí comigo aí. Vocês são muito da hora, eu tenho um carinho muito grande por cada um de vocês aí. E vamos botar calor!